Nossa, nossa, tá fudido, moleque. Que isso, cara? Mas isso não vale, mano! O cara dá TP duas vezes, mano! Você tá contando no carinha das almas? É! Não, tu não morreu, né? Tu morreu, caralho, irmão. Foi que eu pensei. Fiquei em choque, mano. Acho que agora eu estou preparado para enfrentar teu pai. Não, eu morri, velho. Mano, uma porra! Tu lançar esse ataque enquanto eu tô me curando é o maior rato de Hitler que eu já vi na minha vida, velho. Espero que essas palavras te ajudem. Na faixa de gás, eu sou homem bomba da guerra. Ajudou pra caralho. Obrigado. Várias titânias no fim de colete a bomba de bala.
várias cheetahs no pente. Colete à prova de bala. Desejo sorte, vou enfrentar teu pai. Iudo! Matei! Matei o caralho! Fudeu! Olar do que eu consegui? A vista é desgraçado, filho da puta! Matei! Agora é sério, meu. Ai, achei fácil, meu. Não sei você.